os homens são ciumentos aí com as bicicletas. Né? E como que era, já que você linkou, é porque eu fiquei agora tentado em te perguntar, como que era viver no inferninho? Ela falou que a inferninha já ligou, Não né? é, porque se tem um inferninho, é sinal que o trem era bem doido, assim, de... Internado. Não, assim, no sentido de alvoraçado, vamos dizer Adoro que o assim. pessoal fala, ah, mas você é tão calmo, né? Então... Sossegado pra caramba. Ó, já chegou o Mas nosso já? lanche, ó, frente Nasceu do no Burger, ó. inferninho. Nasceu no inferninho. E você lembra como que era viver nesse Ah, inferninho? já quero saber, Então, né? Você não não. lembra muito Eu da nossa. tipo. Opa, segura aí, hein? Eu fiquei lá, e como eu te falei, depois dos 5 anos de idade, eu fui pra cidade. Aí você já Então eu não tem tenho muita pouca lembrança, né? lembrança, assim, Entendi. mas.